Foi inaugurado em Jerusalém o novo centro dedicado a Santa Raquel e destinado aos filhos de imigrantes em Israel. Um espaço onde sentir-se a casa. Depois de mais de 200 anos e pela terceira vez na história, o túmulo do Santo Sepulcro foi aberto. As imagens do que apareceu. A sétima edição do Bazar de Microempresas de Mulheres Palestinas, evento do Consulado dos Estados Unidos que envolve artistas e artesãos de Jerusalém, Cisjordânia e Faixa de Gaza. A partir de um pequeno acidente ocorrido por acaso 10 anos atrás, o artista palestino Yazan Grape realiza seus quadros com o Café Árabe. São já 50 as exposições realizadas. Um dos principais cartões postais da Terra Santa, o deserto da Judeia. Caminhar é também fazer um passeio através das páginas da história, da vida de Jesus e do povo de Deus. Crianças de toda a idade e proveniência, sorrisos e muita, muita alegria. Nesta atmosfera familiar foi abençoado o novo Centro Santa Raquel, desejado pelo Vicariato São Tiago para os católicos de língua hebraica e destinado a acolher bebês, crianças e jovens, filhos dos refugiados em Israel. Singaleses, eritreus, filipinos, etíopes. É uma igreja que acolhe. Respondendo assim positivamente ao pedido de ajuda, esse novo centro oferece um precioso atendimento infantil. E não só. Como vocês sabem, temos um novo desafio que é acolher nos braços da igreja muitos, muitos migrantes, trabalhadores migrantes, refugiados e pedintes de asilo. E também temos o grande desafio de cuidarmos das suas crianças. As crianças com menos de 3 anos ficam completamente expostas, são provavelmente a população mais frágil hoje em Israel. Enquanto as crianças com mais de 3 anos, que vão à escola, não sabem, porém, aonde ir à tarde, pois os pais trabalham duramente e elas precisam de ajuda com as tarefas. Na tarde da quinta-feira, 10 de novembro, em uma cerimônia íntima e simples, o administrador apostólico para o Patriarcado Latino, Dom Pizzaballa, inaugurou esse novo espaço. Um projeto que se tornou possível graças à generosidade de doadores, entre os quais os Cavaleiros do Santo Sepulcro, a Missão Pontifícia, World Vision e o Dear Foundation. A princípio, acolhemos todas as crianças na pequena casa do Vicariato de São Tiago, até que um dia o padre custódio, o padre Pizzaballa, veio e me disse: a casa é pequena demais, procure algo maior. E graças a Deus, os capuchinhos nos acolheram e nos deram licença de reformar uma parte da sua propriedade. Um centro aberto todos os dias e com muitas funções. Creche para cerca de 30 crianças que das 7h30 da manhã até as 17h30 encontram casa. Pós-aula para os mais de 40 jovens, que chegam a ser cerca de 80 durante as férias, que aqui encontram uma ajuda no estudo e um lugar seguro onde estar. E enfim, um espaço para os jovens católicos de expressão hebraica, que no fim de semana têm assim um lugar de encontro, oração, retiro e diversão. Fiquei muito feliz com a inauguração deste novo centro maior, que nos permite ter mais crianças. Certamente fará com que possamos fazer melhor nosso trabalho com todas as crianças. Estou muito contente por ter chegado a uma cidade tão cosmopolita e repleta de tradição e cultura e de ritos totalmente diferentes, e por fazermos nosso trabalho diário entre crianças que vêm de todos os lados. Algumas são etíopes, eritreias, filipinas, do Sri Lanka. Musa, por exemplo, é por metade árabe e por metade filipino. O centro foi dedicado a Raquel, a matriarca cujo amor pelos seus filhos é descrito por Jeremias, e ela é mencionada ainda no Novo Testamento, com referência ao massacre dos inocentes. Raquel chora seus filhos, não quer ser consolada quanto a seus filhos, porque já não existem. Queremos que esse centro seja um lugar onde a mãe Raquel possa rezar por nós, como certamente Maria e as outras mães da Bíblia, mas de modo especial Raquel, que no Novo Testamento é recordada em prantos. Então ela virá aqui e irá sorrir, sorrirá pela nossa alegria. Um centro que encarna completamente as palavras do Papa Francisco, que afirma que através das crianças se realiza o sonho de Deus na história. As crianças, de fato, são o futuro, são a força, são quem leva avante. São as pessoas nas quais pomos nossa esperança.
60 horas. É o tempo em que o túmulo de Jesus, custodiado na edícula do Santo Sepulcro, em Jerusalém, ficou aberto desde 26 de outubro, pela primeira vez depois de 200 anos e pela terceira vez na história. Essas são as imagens da laje de mármore do altar temporariamente removida, de onde emergiu uma segunda laje partida e, portanto, ainda mais abaixo, a rocha original. Através de métodos seja diretos, seja não invasivos, como ultrassons ou raio-x, estão em andamento análises de vários tipos para estudar não apenas o túmulo em si, mas também a presença de rocha nos lados do sepulcro. O novo aspecto que a edícula vai assumir deverá favorecer ainda mais a identificação dos visitantes e a preservação do lugar até o encerramento das obras, previsto para a próxima Páscoa, em março de 2017. Elas vêm de Jerusalém, Cisjordânia e Faixa de Gaza, e cada uma delas traz uma faceta única de sua própria tradição. São as mulheres palestinas do Palestinian Women's Microenterprise Bazaar, um evento organizado pelo Consulado dos Estados Unidos em Jerusalém, que teve lugar nos dias 16 e 17 de novembro no Ambassador Hotel. Desenho livros e pequenas histórias para crianças. Infelizmente, não existem editoras em Gaza. Assim, todo o trabalho vai para fora, ao Líbano, Jordânia e Arábia Saudita. No último período, publicaram-me vários livros, mas infelizmente eu não pude recebê-los. Quando eu ouvi falar deste bazar, eu me animei e tive uma ideia. Imprimir os desenhos de meus livros em cartões postais, ou camisetas ou capas de cadernos, de modo que as pessoas pudessem vê-los também fora dos livros. Muitos de nós normalmente não têm oportunidade de vir a Jerusalém, por exemplo, de Belém para expor. Então, esta é uma grande oportunidade em que as pessoas estrangeiras e de Jerusalém podem ver as nossas criações. O evento está em sua 7ª edição e todos os anos reúne artistas e artesãos especializados em criações que refletem e dão nova vida às tradições de seu povo. E assim, passeando por entre uma mesa e outra, se depara com acessórios, alimentos, utensílios preciosos e únicos. Eu iniciei criando vestidos, então um dia fui convidada para participar da Semana de Moda em Amã. Eu queria mostrar que eu era de Belém, então eu pensei sobre o que realmente era específico da minha cidade, até que me veio à mente a madeira de oliveira. E eu disse, ok, eu quero criar algo para os meus vestidos para mulheres a partir da madeira de oliveira e criei esses acessórios. Comecei a trabalhar neste negócio com a minha mãe, até que tive uma ideia, começar a produzir os ângulos nas casas. Cada um poderia ter um canto tradicional. Então, em 2013, comecei a realizá-los. E agora eu pago 16 mulheres com esse projeto. Estou muito interessada na arte palestina, árabe e islâmica, e é por isso que eu procuro o máximo possível de incorporá-la em toda a minha galeria, que está em Al-Bire, Ramallah, para dar uma imagem ampla dessas artes. As mulheres envolvidas participam de uma formação que vai desde o desenvolvimento de produtos, o marketing, a relação com o cliente, até a comunicação e promoção online, especialmente em situações complexas, onde as modalidades tradicionais de comércio são difíceis de aplicar. Meu projeto de artesanato se chama Agulha e Fio e é 100% artesanal. A ideia surgiu a partir da necessidade de me manter, porque não há trabalho em Gaza. Eu tenho um monte de pedidos da Cisjordânia, mas é muito difícil importar e exportar a partir de Gaza, pelo fechamento das fronteiras. Também é complicado recuperar matérias-primas e meu trabalho sofre. Para mim, foi uma grande oportunidade poder vir a Jerusalém, porque das 30 mulheres que pediram permissão, apenas 7 conseguiram obtê-lo. Entre as bancas repletas de visitantes, presente e passado se encontram, deixando espaço para possíveis novas combinações. Eu faço esse trabalho desde que eu tinha 8 anos de idade. É uma antiga tradição palestina. Este fio são de espigas de milho. Nós os colorimos com uma tintura especial e uma vez que estão prontos, nós os usamos e colocamos dentro de tudo. Eu comprei esse objeto, se chama sal. Nós o usamos para casamentos. Colocávamos dentro arak e amendoim ao redor e, em seguida, carregávamos na cabeça e íamos ao casamento.
não é um artista como os outros. Yazan Garib substitui cores a óleo e a base de água pelo café árabe que compra em uma mercearia do campo para refugiados perto do vilarejo de Hortas, em Belém. Ele começou a desenhar seus quadros usando o café após um pequeno acidente ocorrido durante seus estudos de arte em Damasco há cerca de 10 anos. Desde então, suas obras reúnem no café árabe trechos de história, patrimônios tradicionais e as criações de sua imaginação. Eu estava preparando meu projeto de formatura na faculdade. Em certo dia, eu estava tomando café quente com arguilê. A xícara cheia caiu no quadro que estava pintando a lápis. Eu não tinha tempo, devia ir à universidade. Assim que cheguei, eu vi que o café tinha se secado, criando um efeito muito bonito. Resolvi, então, apresentar meu projeto com o café. Antes de começar a pintar, Yazan prepara o café, deixando que fique pronto em fogo baixo, para receber não seus amigos, mas outros convidados, os insights da sua mente e os frutos de sua imaginação, que depois incorpora em um quadro com um talento extraordinário. As pessoas estão acostumadas a ver cores a óleo e água ou desenhos a lápis, mas as cores do café são completamente diferentes. As pessoas tomam café líquido, mas eu resolvi fazer com que eles o provem com os olhos. Aroma da Alma é o título da última exposição, com 23 obras do pintor palestino, que expondo em vários lugares e cidades, está difundindo um novo estilo, prosseguindo o percurso que teve início aos 8 anos de idade e que continua através de experimentos artísticos que refletem uma visão inovadora. Procuro criar obras que custem pouco, o café não é dispendioso, mas que tenham um grande valor artístico. Uma paisagem árida, onde a natureza desponta em tons pastel e o verde perde a força ao brotar no calor. Este é o famoso deserto da Judeia, citado nas narrativas bíblicas do Novo e Antigo Testamento e um dos principais cartões postais da Terra Santa. A região desértica fica a poucos quilômetros de Jerusalém. Saindo da Cidade Santa em direção ao Mar Morto, é possível apreciar a paisagem montanhosa. Ali vivem comunidades beduínas, árabes que preservam os costumes nômades. Os 1.500 quilômetros quadrados de extensão fazem fronteira com as montanhas da Judeia e o Mar Morto. Um terreno rico em reservas naturais fascinantes, montanhas, penhascos e leitos de rios. Por aqui não é difícil encontrar os camelos, um dos animais típicos dessa região. Resistentes ao calor, eles conseguem reter água e energia para atravessar o deserto e hoje são também atração turística. É bem diferente montar em um camelo e andar a cavalo. E ele é bem alto. Para quem tem medo de altura, eu não recomendo. Mas isso é o de menos, porque é de fato uma ótima experiência. A visita a estas paisagens áridas, que foram cenários de fatos bíblicos, faz parte do roteiro das peregrinações. É uma awesome experience. É uma experiência impressionante. É muito bom estar aqui e ver o lugar de acontecimentos passados. Antes só tinha lido na Bíblia e agora estar aqui. Nossa, é uma experiência incrível. Gostamos muito do deserto e sentimos a presença de Deus aqui. Presença que no mesmo lugar já foi sentida há milênios, desde o início da história do povo de Deus. A Bíblia, praticamente, ela nasce no meio do deserto, a gente pode dizer. Temos no Antigo Testamento, primeira, a figura de Abraão, que
vai buscar uma esperança para a constituição de um povo. Depois nós temos um segundo passo na história de Israel, a história da salvação, a figura de Moisés, onde que primeiro ele tem a grande experiência do deserto, não como fuga, mas como aquela pergunta: quem és tu? Para onde eu vou? Deus o enviou a conduzir o povo à terra prometida, e por 40 anos os israelitas andaram pelo deserto. E ele vai diante da corte para a libertação do povo, mas fazem a experiência pelo deserto. E no deserto é que tem a grande experiência do encontro com Deus. Provavelmente foi aqui onde viveu João Batista, aquele que teve a missão de preparar a vinda do Messias. No Rio Jordão, que banha este deserto, João pregava a conversão dos pecados. Ali Jesus apareceu para também receber o batismo e, em seguida, viveu uma forte experiência no deserto. Jesus foi trazido pelo Espírito ao deserto e, como narram as Escrituras, aqui ele foi tentado pelo demônio, que lhe ofereceu diversas formas de prazeres. O lugar que, por tradição, recorda este momento da vida de Cristo é o Monte das Tentações, onde está o mosteiro greco-ortodoxo. Ele faz 40 dias a experiência, logo depois do batismo, no deserto, aqui na Terra Santa, e depois é tentado pelo demônio. Então, nessa experiência de 40 dias de preparação, é o momento forte da sua vida. E ele se prepara para as grandes tentações do mundo, do ter mais, do ser mais e a tentação do poder. A figura do deserto tornou-se um dos símbolos da Terra Santa. Até hoje, ele fascina pelas características físicas marcantes e pela relevância nas Sagradas Escrituras. Como relatou o profeta Oséias, o deserto não é um local de desgosto, fuga ou perigo, mas de encontro com o amor, amor de Deus para com o seu povo. Então, em Oséias 2,16, ele fala assim: por isso eu mesmo a seduzirei, conduzirei ao deserto e lhe falarei ao coração. E depois, no versículo 21, vai dizer: eu te desposarei para sempre, te desposarei na justiça e no direito, no amor e na ternura. Media Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do Quinto Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos. Visite o nosso site.